Olá pessoal, hoje vou dar uma dica quente de decoração. Garimpando algumas lojas, encontrei essa peça, que combinado com os nossos terrários vai dar um efeito muito sensacional. Vejam, a sua sala de estar fica um charme. Gostaram? Deixe seus comentários aqui embaixo e entre em contato conosco pelo zap acima. Obrigado.